Porra, não tem cobertura, é foda. Eu nunca subi pro outro lado, cara. Que merda. Fiz errado. Eu devia ter pego a parte do lado ali, cara. Por quê? Porque o cara já tá fazendo a cobertura, então é mais, seria meio óbvio que os caras vinham. Cadê aqui? Da puta. Pô, pra mim era o cara, ficou pulando ali. Respawn deles. Thank you.
Corinthians foi suado, mas peguei uma equipe boa, né, cara? Não joguei tão bem assim, mas a equipe jogou muito bem. E outros caras não foram muito estratégicos também, né? Quando pega cara em sniper que sabe fazer cobertura aí, é foda.